bem rapidinho, antes de uma paradinha rapidinho. Alguém estacionou um carro na frente de, nessa rua aqui, na frente de uma garagem. Por gentileza, quem estacionou um carro aqui nessa rua aqui ao lado, do nosso lado esquerdo, o morador quer sair com o carro. Por gentileza, o carro que estacionou ao lado esquerdo, vá lá. Antes que ele chame o reboque, tá, tá. Onde é que desliga? Não, não vai conseguir sair dentro de casa, ok? Por gentileza, o carro.